Meus amigos do Mix, nós estamos na Mar Azul Aquariofilia Marinha, porque eu quero mostrar para vocês algumas novidades que acabam de aportar aqui nessa super loja de aquários de água salgada, comandada pelo meu amigo Guto Costa. Para começar, eu quero mostrar o mudário aqui da Mar Azul Aquariofilia Marinha, que é este aqui. E quando a gente usa um óculos colorido, essas corais ficam todas vivas, vocês vão ficar passados com o luxo que é. Aqui na Mar Azul também nós temos hoje tubarão, sim gente, tem tubarão na Mar Azul, nós temos moreias, nós temos ostras, e tem também, gente, um peixe super fofo, que é o dogface, e mais outras 15 espécies de peixes. Então, se você quer ter um ambiente sofisticado na sua casa ou empresa, não deixe de conferir aqui com meu amigo Guto Costa, que, aliás, faz o projeto do seu aquário com exclusividade para você, para sua empresa ou para sua casa. Mar Azul, Aquariofilia Marinha, é a dica de hoje do Mix. Com 27 anos de competente atuação no mercado de seguros de Barbacena e região, a Exata Corretora de Seguros conquistou a sua confiança. É uma empresa sólida, tradicional, que buscou e busca estar sintonizada com as constantes inovações do mercado de seguros, para poder oferecer a seus clientes sempre os melhores produtos, trabalhando com top companhias e, principalmente, ofertando o seguro sob medida para o seu orçamento, com todas as garantias para a sua tranquilidade e bem-estar. Objetivos maiores da Exata Corretora de Seguros. A Exata trabalha com seguros de automóveis, seguro empresarial, seguro de condomínios e seguros pessoais, para você proteger quem você ama. Na Exata Corretora de Seguros, você tem a coordenação de Geraldo Afonso, o Geraldinho, que comanda uma equipe de profissionais que dominam o conhecimento do produto seguro, tão indispensável nos dias de hoje. Proteja suas companhias e quem você ama com o seguro da Exata Corretora de Seguros. Pensou? Sou seguro? Exata Corretora de Seguros. Rua José Bonifácio, número 70, primeiro andar, centro. Telefones 32-3331-9181, 32-99831-650 e 32-99832-2523. Meus amigos do Mix, eu hoje estou aqui na Galeria Adib Quirilos, mais especificamente na loja Leonardo Araújo Decor Ilustres, essa loja que é especializada em decorações, iluminação, flores, séries, só coisas bacanas. Tudo que você não encontra no comércio de todas as cidades, você encontra aqui, tudo diferenciado, com muito bom gosto. Então eu quero recomendar a vocês a loja Leonardo Araújo Decor Ilustres e falar para vocês que a loja tem super promoção, com descontos à vista de até 50%. E se você não quiser o desconto de 50%, você compra no preço de etiqueta em até 5 vezes. É essa a nossa dica de hoje do Mix. Eu vou mostrar para vocês alguns itens, eu espero e tenho certeza que vocês vão gostar.
Meus amigos, eu quero frisar uma coisa super bacana aqui da Leonardo Araújo, Decor e Luzes, que são as imagens sacras. Gente, última moda nas melhores decorações, é super elegante e o Léo assina imagens exclusivas. Isso mesmo, são exclusivas, confeccionadas por ele, que é um super artista plástico, vendidas para todo o Brasil. Estilo Multimarcas, há 10 anos a sua concessionária, tradição, solidez e garantia do melhor negócio. Compra e venda de carros nacionais e importados, zero quilômetro de todas as marcas e seminovos garantidos. Ótima procedência e preço justo, consignação para venda. A Estilo Multimarcas tem como parceiros os bancos Santander, BV, Pan-Americano e Safra, garantindo o melhor financiamento para o seu carro. Estilo tem consórcio Rodobens para você investir e adquirir seu carro com parcelas sob medida. Para seu orçamento, a Estilo Multimarcas tem autossocorro 24 horas. Ligue 032-3333-6888. 032-3333-6888. Estilo Multimarcas agradece a todos os clientes de Barbacena e região pela preferência e confiança. Estilo Multimarcas, a sua concessionária, Rua Belisário Pena, 142, Centro de Barbacena. Telefone 032-3333-6888. Estilo Multimarcas. Meus amigos, minhas amigas do Mix, eu estou começando a coluna Érica exclusiva para o programa de hoje, aqui no Comercial Center, na loja de O Boticário. Antes da gente falar sobre o Boticário, eu quero recomendar algumas coisas para o Dia das Mães. Uma delas é o almoço no Coliseu em Antônio Carlos, convite do meu amigo Marcelo Dias, um almoço imperdível e especial para o Dia das Mães. Nessa semana na coluna Érica, nos jornais, nos sites e aqui na BQTV, vocês vão conferir o aniversário do meu amigo Hugo Rangel de Oliveira. Então, não percam, tem muita gente bacana e querida na coluna Érica, nos jornais Correio da Serra, Praça Pública, Folha de Negócios e no site www.ericterzi.com.br, além, é claro, do Mix da BQTV. Nós vamos iniciar nosso trabalho aqui no Boticário de hoje apresentando os estojos especiais para o Dia das Mães. Esses estojos são edições super limitadas e imperdíveis que o Boticário sempre lança em datas especiais. Então quero mostrar para vocês o primeiro estojo, que é esse Elisê, tá? Super mega bacana, um super estojo. Aí eu vou tomar a liberdade e vou mostrar para vocês aqui, gente. Vou abrir o estojo. Pera aí. Olha que linda a embalagem. Que luxo. Toda no rosê. Opa, pronto. Olha como é que vem, gente. Que luxo de presente para sua mãe, tá? Após este, vou mostrar para vocês o Lili, que também é uma super dica, super tradicional. Nós temos estojos de maquiagem, olha que lindo, da linha Urban. Eu estou fazendo a maior bagunça aqui, viu, gente? Não reparem, não. Depois a gente organiza de novo. Esse aqui é o Anne. Vamos ver este aqui. São as ânforas, que são clássicos aqui do Boticário. O estojo Miríade. Esse aqui é o Linda. E para finalizar, nós vamos ter o Florata, que é um mega sucesso aqui do Boticário. Meus amigos e minhas amigas, a dica está dada, Dia das Mães, o presente, sempre o melhor presente, vocês sabem onde encontram, aqui em O Boticário.
Minha gente amiga, com a melhor iluminação da cidade, eu vou fechando o mix de hoje aqui no Comercial Center, no Boticário. Essa luz aqui, tudo fica lindo aqui no Boticário, gente. Até a gente, olha pra você ver, que coisa boa. Então é o seguinte, nós temos encontro marcado para a próxima semana, aqui na BQTV, para mais uma edição do Mix. Eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e um ótimo final de semana para todos. Até lá!